Nós estamos aqui nos preparando para gravar o primeiro comercial que eu vou fazer para vocês, para a terra de vocês. Eu espero que vocês consigam chegar um dia a essa felicidade que é ter o nível de televisão que nós temos e os filmes nossos que concorrem ao Oscar e disseminar entre vocês todos o prazer de você ser ator. Eu acho que ser ator, ou ser músico, ou ser um artista, qualquer ser humano gostaria de ser e ter esse prazer. E eu acho que representar é um dos completos, porque você pode fazer rico, pobre, antipático, mal, bom. Você faz uma série de personagens de todos os seres humanos que existem e ainda ganha dinheiro, né? Quer dizer, às vezes é pouco, às vezes é mais, mas a gente trabalha com amor. Então eu queria mostrar, primeiro nós estamos na primeira fase, que eles formam uma equipe muito grande para fazer um comercial que às vezes leva 15 segundos, né? A primeira fase realmente era comer naquela mesinha ali, mas o que é admirável é que o fato de você fazer uma propaganda para uma empresa ou uma escola como é de vocês, dá mão de obra para muitas pessoas, forma muitas pessoas que se preparam ou para maquiagem, ou para contra-regra, ou a luz, ou diretor. Tem até, como é que chama? Um catering que vem de lá, com as comidinhas. Então você vai aprendendo aos poucos como é que é você fazer um comercial. Que é a primeira parte, fazer uma boquinha, a segunda parte se maquiar, a terceira se vestir, a quarta é soltar o cabelo e a quinta é gravar o comercial. Nossa, sem dúvidas. Gravar com Suzana Vieira, pra qualquer um ator, americano, angolano, francês, indiano, sei lá de que parte do globo for, é sempre extraordinário, é maravilhoso, é uma coisa inesperada. É uma coisa do outro mundo, porque ela é uma atriz de alto nível, não há hipótese. Em Angola ela é muitíssimo, ela não imagina a dimensão do nome dela em Angola. Ela, a própria Suzana, se calhar não tem a imagem do que é, o que é a Suzana Vieira. Não digo em Angola, digo praticamente na África inteira, porque as novelas, o trabalho dela aqui é muito divulgado lá. Então, essa personagem, a trabalhar com a Suzana Vieira, é das coisas maiores que podia acontecer na personagem, na minha vida artística. Então, para mim, é uma coisa muito, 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 muito grande. Não tem dimensão. Há coisas que não tem medida. E se calhar, podia ser. Se eu tivesse lá, podia ser uma coisa assim. Mas, para o mundo, acho que é uma coisa sem limite. Então, a Suzana Vieira é uma excelente atriz. É maravilhosa. Tem uma credibilidade muito grande a nível do mundo. É encantador. Esse momento é... Não tem palavras para definir isso, não há definição para um momento como esse. Esse intercâmbio, esse contato de duas culturas. Há muita coisa assim que consegui aprender aqui no Brasil. Acredito que eles também aprenderam alguma coisa conosco ou sobre nós. Bem, positivo. Então assim, obviamente o trabalho internacional, né, todo mundo está querendo fazer, entendeu? E isso, óbvio, para mim é um prazer incrível, entendeu? A minha relação com Angola, eu já tive contato na novela angolana no Brasil, que foi feita no Brasil, e já tive contato também com uma série de matérias jornalísticas também feitas também com a Wanda Pedro, lá da Angola também. Foi um enorme prazer passar essa temporada com essas pessoas maravilhosas. O pessoal da Angola é muito divertido, muito engraçado, né? Mas assim, é um prazer trabalhar para fora, entendeu? É um prazer trabalhar num set desse, que o clima é legal pra caramba, entendeu? O mais importante é trabalhar com prazer, né, cara? Bom, primeiro tivemos a dificuldade de deixar os nossos amigos, a nossa família lá durante mais de duas semanas. Fica assim uma coisa... não sei como explicar, bate sempre saudades.
de Angola. Pelo que a gente tinha falado, na verdade, a questão dessa cena toda é uma cena mais num restaurante francês, uma cena mais no ar, né? Ou seja, assim, a fotografia ela é bastante importante nessa hora para que a gente possa ter esse clima, né? Essa climatização do ambiente que a gente está trabalhando, né? Ou seja, para a gente revelar isso, revelar uma verdade, né? De um ambiente, entendeu? De publicidade, né? Mas com a qualidade fotográfica para poder imprimir isso, para poder fazer isso vir, na verdade, né? E também pelo fato de termos uma realidade, temos realidades diferentes. Eu cheguei aqui no Brasil a pensar que ia fazer as coisas num determinado tempo, depois eu tive que andar no tempo da realidade ou no tempo do país, não é? Algumas coisas que acontecem de forma mais demorada, lá acontecem mais rápido. Algumas coisas que acontecem aqui mais rápido, lá acontecem de forma mais demorada. Mas, em suma, acho que essas foram as principais dificuldades. A gente pensou num set com movimento, né? Quando a gente começou a decupar o texto aqui no set, a gente viu que o set é um set que pode ser movimentado, é um set que pode ter traveling o tempo todo, e é um set um pouco com ar, com clima favorável, que é um clima de comédia, né? No caso, assim, com um toque, né? Mais alegre, esse set, né? Então isso te permite, na verdade, você ter movimentação, né? E é isso que a gente vai imprimir, né? Movimentação de traveling, entendeu? Enquadramentos dinâmicos, entendeu? Mais nessa linha mesmo, que favorece o produto mesmo. Beleza? Valeu. Meu primeiro contato com a arte, acho que eu tinha uns 12 anos, que foi através do circo. Trabalhei no circo, fui palhaço, fui malabarista, mágico. Ali foi meu primeiro contato com a arte. Aí me afastei do circo, fui trabalhar num outro ramo, acabei virando empresário. Aí, mas a arte voltou, sabe quando você chega um momento da sua vida e fala, cara, é isso que eu quero fazer. Aí eu fui estudar teatro. Aí tive o primeiro contato numa escola chamada Macunaíma, em São Paulo. E a minha formação é do Globo SP, uma escola de teatro do diretor Ulisses Cruz. A minha formação é essa, veio de lá do teatro Globo SP, em São Paulo. Pois, eu fiz a minha formação com um professor francês. Estive em França também, eu comecei a minha formação com um professor francês. Mas, em determinado momento, eu abandonei a carreira. Eu comecei a fazer teatro muito pequeno, eu comecei a fazer teatro com 14 anos. Mas eu tive que abandonar em determinado momento porque a vida era um bocado complicada, não dava só para fazer teatro. E depois era teatro, escola, era conciliar muita coisa e eu era um medo. Não vou dizer traquino, mas um medo de uma vivência assim um bocado complicada. Na verdade, o trabalho de diretor de fotografia começa muito antes, né, cara? Começa pela formação dele, né? A minha formação veio bem de baixo, né? Quando eu comecei em set, comecei até como boy de set, entendeu? E vim anos, entendeu? Estudando e vendo as várias profissões que tem no set. Na verdade, o diretor de fotografia ele vai se formar com o passar de bastantes anos, né? No Brasil, no passado, não existia tantos cursos, tantas oficinas de vídeo quanto existem hoje em dia para a formação de um profissional. Quer dizer, assim, então a observação de um set é realmente, em todas as escalas de formação, o melhor ambiente para que o profissional se forme. Na verdade, observar é a melhor técnica, na verdade. Conversar com os eletricistas, conversar com os fotógrafos, ser um bom câmera, treinar todo dia, isso é importante, entendeu? Todo santo dia é um exercício, a gente nunca sabe tudo e todo dia você vai aprender uma coisa nova, porque todo set é diferente, e todo dia as pessoas são diferentes e os climas dos sets são diferentes também. Então, todo dia o processo do aprendizado, assim como outras pessoas já falaram, é o processo do dia a dia, da tua vida, entendeu? Assim, não existe assim, muita regra imposta para que você possa aprender em lugares diferenciados. Na verdade, é a observação do dia a dia e a tua vida profissional, o teu caminho profissional nessa direção, né? Eu depois emigrei para Portugal, fui trabalhar em Portugal, mas não trabalhei em teatro. Depois voltei para Angola. Depois de voltar para Angola, continuei a minha carreira na companhia de teatro onde eu já havia começado. Epa, enfim, depois fui vivi muitas coisas, vivi muitos seminários, andei pelo mundo, já fui para vários países, o teatro. Eu acho que o teatro me deu tudo que se calhar outra profissão da vida não me daria. Eu acho
acho que sem o teatro não teria momentos como esse, não teria se calhar estar aqui no Brasil. Nunca seria indicado a ser o ator a vir gravar para aqui, se calhar. Então eu devo muito, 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 muito ao teatro. Tudo que eu tenho, eu devo ao teatro. Sustentar a minha família, eu devo ao teatro. A minha própria vida, a satisfação do meu ego, as minhas coisas pessoais, os meus caprichos, eu devo ao teatro porque eu gosto de algumas coisas que se calhar noutra profissão não estaria. Então tudo, tudo, tudo isso eu... Eu sou uma pessoa muito grata a essa arte. Desejo toda a sorte para essa escola que vocês estão montando. Tem que ter muita disciplina, não pode desanimar. Tem horas que o papel tá pouco, tem horas que o papel é muito. Tem horas que a gente cai no ostracismo, tem horas que a gente volta a fazer sucesso. Eu acho que tudo também é um caminho preparado, não só por Deus, como por nós. Depende muito da nossa, do nosso comportamento, de como a gente quer levar essa carreira adiante. Não adianta pensar que com 4 horas de voo você vai atravessar pilotando um avião a jato. Você tem que fazer 50 mil horas de aulas para você pegar um Boeing e atravessar o oceano. Consequentemente, a carreira de ator é a mesma coisa. Você não pode aprender em 3 dias ou em 3 meses ou numa novela e ter uma carreira promissora. A única coisa que a carreira te dá é tempo. Você vai melhorando com o tempo. Então, o único conselho que eu dou é, primeiro, não desistir. Segundo, não achar que vai começar e já vai bombar, já vai para Hollywood. Porque isso daí é 1 em 1000. Sejam felizes na arte de representar, que é muito rica.